Sabe aquele problema que eu tava no exército? O que será que aconteceu? Será que deu certo? Será que eu resolvi ou será que não? Gente, eu preciso compartilhar isso com vocês. Meu irmão comprou um mouse. Que, cara, olha isso. Eu tô com medo dele sair voando, de eu encostar nele, ele, sei lá, começar a andar. Sai daqui! É, gente, foi triste. Depois de umas horas, o mouse tava atacando a Mel. E a gente teve que sacrificar o mouse. Muito bravo, filho. Nossa, demais, filho. Meu Deus do céu, filho. A gente pode jogar um joguinho, filho, É, pra não filho, eu tô ficar bravo. esperando, né, filho? Então vamos começar. É PUBG. Você joga bem PUBG, Ah, filho? filho, me respeita, né, filho? É, se alguém joga, joga com a gente. Ele é horrível, eu sou bom. E olha esse negócio aqui, eu não comia há muito tempo. PUBG, você sabe o que é isso? Você já jogou? E o Nerds, esse docinho maravilhoso, você já comeu? Hoje era pra gente ter acordado cedo pra ir na academia. Mas eu acordei 10 e pouco. Ontem eu consegui de manhã, mas hoje não deu certo. É, gente, nem todo plano sai como planejado. É um jogo, ó. Fica com o olho aberto e eu tenho que cutucar dentro do seu olho. Você não pode se mexer, pode ser? Não se mexe. Ai, que nojo! Eu encostei! Só esquisita! Ela realmente deixou. Qual que é a chance dela deixar? Eu achei que ela, sei lá, que ela só fosse me xingar só. Mas ela falou: claro, pode pôr o dedo no meu olho. Puf, que bobo. Lógico que pode. O que que você comprou pra mim, Lucas? Obrigado. Ele comprou tudo isso de roupa pra mim. Daqui a pouco eu venho experimentar. Obrigado. Mais uma notícia triste. Ele não me comprou nada. Eu achei que era presente de irmão. E você que tem irmão, seu irmão te compra coisa ou sua irmã? Ou ele é ruim igual o meu, que dorme no quarto do lado e não me dá presente nenhum? Aproveita, deixa aquele seu like, seu comentário com a sua opinião. E não se esquece de se inscrever e ativar o sininho. Ativar o sininho é muito importante. Eu queria aproveitar e dizer um negócio muito legal também. A música eu lancei. Quanto tempo faz? O clipe eu lancei semana passada, já passou de 1.000 visualizações e no Spotify, sabe quanto tá? Já passou de 50 mil plays. Então, já ouviram mais de 50 mil vezes e eu tô muito, muito feliz com o resultado. Então, muito obrigado pra você que faz parte disso. Hoje eu fui no. Eu não sei porque eu tô com o sapato na mão. Hoje eu fui pro exército, lembra que eu comentei? Então. E você acha que deu certo? Você acha que eu resolvi? Claro que não, gente! Lógico que não. Vai ficar pra semana que vem, de novo. No café agora, né? E essa, opa, e essa panela nova é, e essa panela é nova aqui em casa. E eu fiquei preocupado porque eu achei essa panela bonita. E tipo, quando você começa a achar panela bonita, quer dizer que você tá virando tiozinho já. Tipo, ai, que panela legal, gente. Eu tô virando tiozinho já? E como você viu, então, essa foi a minha semana. Será que a semana que vai entrar agora eu resolvo finalmente esse negócio do exército? Eu já fui lá 5 vezes. É sério, quando eu tirar esse documento, eu vou fazer um quadro com ele, eu vou emoldurar ele em algum lugar. Porque não é possível, é a coisa mais difícil que eu já fiz na minha vida, gente. Tá, não é a coisa mais difícil, mas é o documento mais difícil. E é isso então, tchau, tchau. O celular tava com pouca bateria. Eu espero que ele ainda esteja gravando. Olá, ele ainda está gravando!